E aí, pessoal, beleza? Mais um vídeo rápido, curtinho para vocês aqui, mas é um vídeo bem interessante, eu tinha que postar para vocês. É sobre o carro funerário raro. Então, para ter esse carro, você precisa que um amigo teu tenha esse carro para ele poder dar respanar no lá no cemitério. Então, eu vou mostrar para vocês onde fica. Então, você tem que vir com esse carro aqui. E nessa localização, ó. Lá no perto do campo de golfe. É aqui, ó, mais para baixo, aqui, bem aqui, ó. Aí você vai até lá com seu amigo, chegando lá, vão aparecer mais dois carros funerários. Você pode pôr seguro, pode tunar ele, guardando na sua garagem, ele fica para você. E você pode repetir isso com outros amigos seus. Basta você fazer a mesma coisa, pegar um carro funerário e ir até esse local. Aqui, ó. Logo no começo do GTA, ele respawnava sozinho aqui. Mas depois a Rockstar tirou e somente ele aparece se já tem alguém já tem esse carro. Aparece aqui e o outro aqui no estacionamento, ó. Bom, pessoal, quero aproveitar também pedir para vocês darem like no vídeo, compartilhar nas redes sociais. Quem não é inscrito, se inscreva. Beleza? Ajuda a gente na divulgação do canal, tá bom? Então vamos lá, ó. Aí, ó. Três carros. Aí é só chamar os amigos aí e dar os carros para eles. Simples assim, né, pessoal? Esse carro é muito legal. Bom, muito obrigado por terem assistido o vídeo. Um grande abraço para vocês e até mais.